Fala pessoal, como é que vocês estão? Hermínio por aqui, caiu de paraquedas no canal, não sabe o que veio fazer aqui? Senta aí, puxa uma cadeira, vamos conversar. Que é um canal de reflexão, é um canal de comportamento. Aqui a gente debate algumas situações, algumas aflições minhas, né? Alguns desabafos. Então o nosso papo aqui é conversar. Deixa um likezinho também se puder, se motiva a gente a gravar. Reza a lenda que isso ajuda no engajamento do canal. Não sei bem como, mas diz que ajuda. Então, quem puder aí, quem puder dar um likezinho também, vou agradecer, tá? Meu OBS, eu tô usando o OBS. Vocês podem ver, a qualidade da câmera não é das melhores. O OBS trava um pouco aqui a minha imagem. Conversei com o Walter, que é hoje, mais uma vez, vai ser aqui o alvo do nosso React. E ele disse que deve ser a minha placa de vídeo que é fraca, não deve estar acompanhando. Então, mais pra frente, vamos buscar essa tal placa de vídeo aí melhorar para vocês, tá? Pessoal, é o seguinte, crise dos 40 anos. O Walter fez um vídeo, eu acho que foi ontem ou anteontem, falando algumas coisas de pessoas quando ela chega nos 40 anos. Eu quero reagir ao vídeo com vocês. O Walter, ele tem os vídeos dele também são grandes, eu acelerei um pouco, né? Mas vai dar um vídeo grande. Já falo para vocês aí, porque menos de 20 minutos eu acho que eu não consigo, cara, tá? Então, o Walter fez essa reflexão dos 40 anos. Vamos ver se a gente concorda com alguns pontos, se vocês discordam de outros pontos, e se realmente o que o Walter diz que acontece quando a gente chega aos 40 anos, se realmente isso procede. O Walter tem 38 ainda, né? Tá aí chegando aí, mas tem mais uns 2 aninhos, 1 ano e meio até chegar nos 40. Eu já tenho 41 e agora, bem no comecinho de janeiro, dia 3, tô fazendo 42, então eu tô mais próximo dos 42 do que 41. Tenho 41, eu tô com tal, tenho lugar de fala, né? Porque dizem que agora, se tu não vive aquilo que tu fala, tu não tem lugar de fala, né? Tá na modinha, não tá essa? Então agora, nesse assunto em si, eu tenho lugar de fala, porque eu tenho 41 anos. E vamos ver se realmente o que o Walter ali, o que o Walter está explanando ali, se realmente bate com o que acontece para quem chega nessa idade. Bora. Vamos ver aqui. Todo mundo gosta de ser chamado de jovem, não é verdade? As pessoas, elas querem ser jovens para sempre, viver no Neverland, né? No, no, na terra do nunca, ser um Peter Pan. Esse é o sonho de todo mundo. É o que você mais vê. Você vê várias mulheres fazendo procedimentos estéticos, esticando a cara assim, ficando, né? Parecendo um, sei lá, um boneco assim, todo esticado, não é? Pra poder ficar mais jovens, porque não aceita a idade que tem. Né? Muitas pessoas ficam extremamente felizes, sorridentes e alegres quando chega uma outra pessoa e diz assim: "Nossa, você tem cara de ser tão novinho. Quantos anos você tem? 25? Vai lá, a pessoa tem 40 e tantos anos. Nossa, mas você tem cara de novinho, 30 e poucos anos?" A pessoa fica toda feliz: "Nossa, ai, eu tenho cara de novo. Olha, minha cara de jovem." As pessoas, sabe, são fascinadas em querer permanecer jovens para sempre. Mas eu vou dizer uma coisa para vocês. É natural da vida, é natural, né? Da lei da vida, que você vai envelhecer. Isso é natural. E uma coisa que eu sempre digo para os jovens, né? Envelheçam. Não há nada melhor do que envelhecer. Não há nada melhor do que envelhecer. Bem, mais ou menos, né? Vamos por partes, como já dizia Jack, o estripador, na verdade. Olha, a questão é o seguinte, cara. Vamos lá. Esqueci de falar, velho. Walter tá ansioso. Mano, deu um branco total aqui, velho. Tá, vamos lá, ó. É o seguinte. Se você tá na casa dos 30, 25, 30 e poucos anos, pode ter certeza de uma coisa, cara. Os seus 40 anos vai chegar. Isso se você não morrer antes, né? Espero que não. Quando você chegar na casa dos 40, a sua vida vai começar não a desandar, mas vai começar a ter muita tribulação. A sua vida vai começar a ter muita tribulação, vai começar a ter altos e baixos o tempo todo. Se você acha que a sua vida hoje é difícil, com você com seus 30 anos, 30 e poucos anos, 20 e poucos anos, você acha que a sua vida é difícil? Meu irmão, quando você bater os 40, aí sim a oscilação da sua vida, de bom e de ruim, será muito mais, como é que se diz? Rápida, saca? Será muito maior, entendeu? Vai gastar um cliente aí. Mas tu não tem 40, Walter. Tu não tem lugar de fala, tu não tem 40. Como é que tu sabe? Tu tem 38 ainda. Como é que tu sabe que quando tiver 40 anos vai ser assim? Já tá sentindo, né? Não, não está vindo. Tá, então é o seguinte, cara. A realidade é a seguinte: quanto mais o tempo passa, mais você perde. Perde que sentido? Aí sim eu quero ler o que eu escrevi aqui. Cara, quando você passa dos 40, pra quem já tem 40, eu tenho 38. O tempo passa a ser mais curto. Você percebe que o tempo passa muito mais rápido. Você vai deitar na cama para dormir, você deita, coloca o cronômetro do celular, verdade, o alarme. No que menos espera, já tá tocando o alarme, já tem que acordar. Parece que passou, tipo assim, parece que você nem dormiu, você só cochilou, né? Aí depois você passa os 40, começa a ter mais dificuldade para dormir. Não é? O peso da consciência das coisas de errados que você fez começa a bater mais forte, né?
Às vezes você se arrepende muito de coisas que você não fez. E quando você passa dos 40, esse arrependimento vem com força pra cima de você. Fala, nossa, eu deveria ter feito isso. Ah. Nossa, eu deveria ter chegado nessa pessoa. Nossa, eu deveria ter feito tudo ao contrário. Esses arrependimentos vão bater na porta dos 40, saca? Então quando você passa dos 40, a tendência é ficar mais difícil. A tendência é você perder mais. É. Quando você chega nos 40 anos de idade, as pessoas na qual você convive, elas começam a ir embora, né? O seu pai, a sua mãe, seus irmãos, alguma tia, pessoas... Cara, sabe que isso faz sentido o que o Walter tá dizendo? Claro, quando a gente começa a ficar mais velho, automaticamente quem já é mais velho na nossa vida, né? Ou começa a adoecer, ou começa a ter problemas, né? E realmente o meu pai foi embora muito cedo. Meu pai foi embora, eu tinha 24 anos, de câncer do reto. Não teve muito a ver com a idade, mas meu avô, que foi meu pai realmente quem me criou, que é a referência de pai, de homem, né? De chefe de família. Foi embora, né? Com seus quase 90 anos. Meu sogro também agora tá bem doente também. Ontem a minha mulher ficou o dia todo com ele no hospital também. Aquela disposição, aqueles tios que brincavam contigo, que corriam, que jogavam bola, que iam pra praia hoje. Tudo mais velhinho, tudo mais cansado, tudo mais... Realmente, tem base isso, né? Eu não tenho mais nenhum avô, por parte nem de mãe, nem de pai. A minha avó, eu acho que morreu, tem 2 anos também. A minha última avó. O meu avô, que é esse meu pai, morreu tem 4 para 5 anos também. A minha primeira avó morreu há muitos anos também. Faz sentido sim, Walter. Eu tô te entendendo, tá? Tô te entendendo. Colegas seus, amizades que você tinha, essas pessoas começam a ir embora. É natural. Até seus 20 e poucos anos, 25 anos, você tá lá, sua mãe tá bem, seu pai tá bem, tá todo mundo feliz, né? Mas quando você bate os 40 e começa a subir, né? Começa a passar os 40 e começa a andar... As coisas tendem a ficar um pouco piores nesse sentido. As pessoas próximas de você começam a ir embora, porque é natural, não é verdade? Então, tudo é mais difícil depois dos 40. O seu metabolismo não é mais o mesmo, você engorda com muita facilidade, você tem uma dificuldade extrema de fazer academia, você paga academia, vai pra academia, ai, tira foto. Cara, isso é verdade, tá? Eu até 5 anos atrás eu era bonitinho de corpo, eu fazia academia, eu fazia musculação. E hoje, claro, eu comia demais, engordava pouco, né? O metabolismo teu é mais acelerado, mas não justifica. Se eu estiver comendo coxinha e pastel com 12, 13, 14, 20 anos também, eu vou engordar. A minha alimentação também não ficou das melhores, fiquei mais relaxado, tô com uma obesidade, não sei quanto, porque eu não fiz ainda nenhum procedimento de ir no médico ver, ou fazer uma bioimpedância e tal, mas eu devo estar com uma obesidade aí no mínimo grau 1, grau 2, preciso ir ao médico, né? E tudo que eu fazia, aquelas imprudências que a gente fazia quando a gente era jovem, quando a gente agora tem uma idadezinha já, a conta começa a vir, né? Então, faz sentido. Agora, dá pra voltar a fazer academia, a preguiça agora é maior. A gente meio que parece que não faz sentido, né? Porque quando a gente é jovem, a gente quer ostentar um corpinho, a gente quer ir pra praia, quer tirar a camisa, enfim, quer se sentir melhor. E quando a gente depois chega nos 40... Tu quer mais o quê? Geladeira cheia, descansar final de semana, trabalho, saúde para os teus filhos, então meio que o teu corpo fica em segundo plano. Pelo menos é assim comigo, faz sentido. Pretendo voltar para a academia, a primeira fase foi concluída, estou incomodado, sei que eu preciso, só falta agora Deus me tocar, não, agora vai lá, academia, tu tira um horário, tu tem um horário mais flexível. A pandemia depois que ferrou com tudo, eu parei de fazer academia na pandemia, comprei na época uns aparelhos, uns pesos, comecei a fazer aqui em casa. Num deckzinho de madeira que eu tinha, aí nasceu a Isabela bem na pandemia também. Depois nós, eu e a minha mulher, não voltamos mais. Tentei voltar no passado, só que eu só fazia esteira, não queria saber de pegar peso. Sabe quando o cara não tá com saco? Porque não era a hora. É a hora que Deus tocar meu coração, não, agora tu vai em definitivo. E eu comecei a trabalhar muito na pandemia também, virar muito madrugada, comer muito em estrada, comer muito em posto de gasolina, restaurante estrada. Então, não foi legal pra mim. Mas, realmente, assim, academia... Pra quem é da minha idade, já começa a ser jamais, que saco, vontade. Trabalhei a vida toda fora de casa e mais um compromisso que eu tenho que ir. Mas eu vou voltar, a hora que Deus tocar meu coração, eu pretendo voltar, talvez ainda esse ano. Fotinha no espelho da academia, fazendo biquíni e tal, achando que tá bonita. Mas na realidade você tá custando a perder peso, né, minha irmã? Eu tô ligado, você tá custando a perder peso, na verdade? Eu sei, cara. Agora, eu tô errado? Eu sei. Você tá custando a perder peso, né? É mais difícil... Se você tem acima dos 40 anos de idade e vai concorrer a alguma vaga de emprego, é mais difícil também. Você tá achando que uma empresa vai dar prioridade pra você, que tem 40 e poucos anos, ou pra um cara mais jovem, uma mulher mais jovem de 20 e poucos anos, 30 e poucos anos, até 28, 30 e poucos anos? O que você acha? Qual que você acha? Não, mas veja... O que eu acho é o seguinte, realmente, né?
Quando eu trabalhava na CLT, eu ficava desempregado com 27, 28, 32, era mais fácil, né? Mas eu vejo agora um caminho inverso. Essa geração Enzo aí não tá querendo trabalhar, não querem mais pegar no batente, querem ser mais youtuber, TikTok, programador, enfim. Eu tô vendo um movimento que tá se voltando a valorizar o pessoal, os mais coroas, né? Que geralmente é um pessoal que não incomoda, é um pessoal que tá com a vida mais tranquila, é um pessoal que só quer manter, ou tem filhos, ou querem pagar a escola, né? Então é um pessoal que fica mais preso na empresa, né? É o que menos incomoda, é aquele, isso aqui não vai, vai ficar aqui tranquilinho, trabalhar, não vai incomodar, é o tal do bem mandado. Pega o menino aí de 22, 23, menino. A gente, hoje é menino ainda, né? Até 25 anos é menino ainda, né? Na minha época já era homem já. Que mora com o pai e com a mãe, não tem muitas amarras, não tem muito o que perder. Então esses são mais instáveis no emprego, né? O contratante não gosta muito. E agora eu vou nos mercados, eu vou em shopping, eu vou, que nem eu fui aquele dia no Mercado Livre, os vigilantes, os fiscais ali, boa parte era tudo cabelinho branco, assim, cara. Praça de pedágio também. Mas aí é uma outra discussão, o porquê disso, se é porque eles querem se sentir úteis, porque realmente eles querem trabalhar, porque essa idade voltou, de certa forma, a ser pretendida pelas empresas, ou se a falta de expectativa de ou que não soube guardar uma grana, ou porque o governo isso, ou porque o governo aquilo está obrigando novamente o pessoal mais, os coroas, trabalharem. Então tem vários fatores que tentam explicar isso. Mas já foi pior para quem tinha 40 anos procurar emprego. Pelo menos assim no CLT, num peão, numa coisinha mais braçal, no subemprego, né? Vamos dizer assim. Bem, eu tenho 40 anos, eu tenho 40 e poucos anos, mas eu tenho muita experiência de vida. Eu tenho uma experiência muito grande no meu currículo, foda-se. Foda-se, eles não querem saber. Eles querem pessoas jovens, saca? Às vezes, é como eu disse, né? Eu falo coisa aqui no meu canal, velho, que muita gente não concorda. Porque hoje em dia, você falar a verdade se tornou ofensivo. Mas essa é a minha verdade. Pode ser não a sua verdade, é a minha verdade, é a minha opinião. Meu canal é um canal de opinião, não é? Mas a realidade é essa. Depois que você passa os 40, você não tem mais paciência de lidar com pessoas. Você vai ser uma pessoa mais ranzinza. É. Festas de família, balada, não vai te pegar mais. Você quer ficar só na sua casa. Se bem que isso não é perder, né? Cara, você perde a vontade de ficar em lugares onde tem muita aglomeração de pessoas, onde tem muita gente. André Antunes aqui, eu tenho certeza que você me conhece. Eu quero te fazer um convite super importante. Eu tenho 40 anos, não tenho mais saco pra convite. Toca o vídeo. Eu tô errado! Desgraça! Você não consegue, ó, pra você ver. O último lugar que eu fui, onde tinha uma enxurrada de gente, foi no show. Ai, Jesus. Foi no show dos Guns N' Roses. Guns N' Roses fizeram um show na minha cidade, eu fui, não sei quantas mil pessoas, eu quase passei mal lá, de tanta gente, eu não consigo. Por quê? Porque quando você tá perto de muita gente, a tendência era sugar a sua energia. Essa que é a verdade, pode perceber, quando você tá andando num ônibus lotado, você chega em casa esgotado. Quando você anda num ônibus lotado, cansa mais que o seu próprio trabalho. Por quê? Porque no local onde tem muitas pessoas próximas, te sugam energia. Quando você vai no hospital, cara, quando você sai de lá, você sai derrotado, esgotado. Você tá entendendo? Qualquer lugar que você for onde tem muitas pessoas, você fica esgotado. Por isso que muitas pessoas acima dos 40, ela cria uma maturidade, é o seguinte, não, eu quero ficar sossegado, eu quero, sei lá, ir pro meu rancho, eu quero ficar na mata, eu quero ir pra floresta, eu quero ir pra roça. Eu comprei um terreno, uma chacrinha, vou fazer um chalé lá. Por quê? Justamente por isso. Porque eu já cheguei na fase da vida, porque tudo na minha vida foi muito, tudo muito rápido, assim, sabe? Tudo. Eu casei cedo, eu conquistei as minhas coisas cedo, tudo foi muito rápido. E eu tenho 38 anos, certo? Eu me conheço, eu sou uma pessoa que sofre crise de ansiedade, sou uma pessoa que não tem muita paciência, né? E com isso eu adquiri esse terreno justamente pra mim subir, né? Pra mim fugir desse mundo. Você tá entendendo? Fugir do estresse do mundo. Entende? Eu tô com o cara ali na porta, velho. Ai, Jesus. Entende? Então, cara, percarinho de raciocínio, eu vou de gravar distribuidora, é isso, eu preciso. Um dia eu vou chegar lá, tá? Um dia eu vou chegar lá, vou ter o meu cantinho de gravação, não vou ter mais problemas, porque aqui é na minha distribuidora, não tem outro lugar pra me gravar. Tenham paciência, tá? Então, cara, os problemas de saúde começam a aparecer. Você começa a criar umas dores nas costas, a sua visão já não é aquela visão de águia como era antes, na verdade. Os seus problemas de saúde começam a aparecer. Então, quando você bate os 40, a tendência é você perder. Então, o que você deve fazer? Você quer se tornar verdadeiro coelhinho? Sabe, o que você deve fazer? Eu vou te dizer pra você o que você tem que fazer. Pra você chegar aos 40 e dos 40 pra cima ter uma vida um pouco mais tranquila. Né? Ter uma vida mais confortável. Cara, a realidade é, faça seu pé de meia. Faça o seu pé de meia agora. Agora, cara, tá? É agora. Entendeu? Porque, meu irmão, me responde com sinceridade. Sejam sinceros comigo. Eu não sei do que você trabalha, eu não sei o que você faz da vida, tá? Mas hoje, com a idade que você tem, já é um saco trabalhar de CLT e ter que aguentar a cara de cumucho, de patrão, de colegas de trabalho falsos, na verdade. Meu irmão, depois dos 40, você se vê nessa empresa? Você se vê fazendo o que você faz hoje? Sejam sinceros, a não ser, claro, se você for um empreendedor, já tem sua empresa, aí é uma história. Mas pessoas que não trabalham por conta própria, que trabalham de CLT, que só tem uma única fonte de renda, que não tem renda, uma reserva de emergência. Meu irmão, você se vê fazendo o que você faz?
Porque é difícil, porque eu vou falar uma coisa pra vocês. A tendência daqui a alguns anos são as coisas ficarem muito mais difíceis do que é hoje, saca? Por isso é importante você dar prioridade, por exemplo, em ter um plano de saúde, saca? Dar prioridade em ter um plano funerário, entendeu? Essas coisas são muito importantes, muito importantes. Quando você passa 40, tudo fica mais difícil, cara. Tudo, velho. Até pra você respirar é mais difícil. Você vai ter mais dificuldade de respiração, você começa a roncar alto, entendeu? Você não vai ter mais sono, aquele sono gostoso que você tinha quando você era jovem, você não tem isso mais não. Você começa a acordar no meio da madrugada, toda hora você cai no banheiro, você tá entendendo? Aí você começa a ter pressão alta, crise de ansiedade, aí vai tomar remédio aqui, ali. Aí você, quando você menos percebe, 20, 30% do seu salário vai tudo pra remédio, saca? Então depois dos 40, a tendência é ficar mais difícil a sua vida. Pra você não deixar a sua vida mais difícil do que ela vai estar depois dos 40 anos, é você fazer o agora. É você fazer o seu pé de meia agora, saca? Aprender alguma coisa, buscar um conhecimento, abrir um negócio, saca? Se precaver agora, pra que quando você chegar nos 40 e dos 40 em diante, você não ficar tão assim, ó, nossa, que dificuldade, não. Você consegue levar de boa, entende o que eu tô falando? Por exemplo, hoje, 12 do 10, hoje, eu vou liberar aquele acervo de curso de novo, tá? Só hoje, beleza? Ah, vai. Agora, então, velho, o link do acesso de curso, olha, não é um link. Tá, vamos ver se vai falar mais alguma coisa, se vai ficar no acervo aí, peraí. Walter Santos, paga você nós. Vai ficar frustrado. E outra, você adquirindo esse acervo, você pode... Eu acho que ele ficou no acervo mesmo. Mas eu entendi o recado do Walter em relação... Sim, é uma das minhas... Eu acho que a minha maior preocupação hoje, né, 41 anos, eu preciso ter uma renda passiva, eu preciso ter um capital guardado, porque, cara, 50 anos tá batendo na porta, tô com 42, quase 8 anos, duas Copas do Mundo, aí já era. Né, agora duas Olimpíadas, né, pra ficar bem redondo. Já era. E eu pique de trabalhar. Não quero ficar trabalhando aí até os 60 anos aí, por obrigação. Quero trabalhar se eu tiver que trabalhar porque eu quero trabalhar, porque eu quero fazer um frete, porque eu quero dar mais parecida, uma viajada. Mas a gente tem que ter hoje aí um 500 mil, seja em juntado, em aplicação, em carta de consórcio, em previdência privada, em algum patrimônio que depois tu possa vender, um carro e tal. Tu tem que ter um dinheiro bom pra tu ter um investimentinho. Não sou melhor indicação aí pra investimento, nem gosto, não sou canal de investimento. Mas a gente sabe, a gente tem que ter uma renda, tem que ter aí um 8, um 9, um 10 mil por mês. Aí tu pega um aluguel, uma kitnet, um carro alugado, uma salinha comercial que vai te render aí um 2, 3 pau por mês, um 4 mil por mês. Enfim, cara, a hora é agora. Na verdade, a minha hora já passou, na verdade, de fazer esse tipo de coisa. Eu tô construindo, né? Tô tentando juntar uma beira, eu pago um negocinho, a minha mulher a gente paga também, faz alguns investimentinhos bem, bem conservador. Mas essa é a hora de a gente agora, daqui pra enxugar. Que os 50 anos estão aí e eu preciso de uma aposentadoria, eu preciso de uma renda que daqui a pouco eu fique em casa de boa, independente do que eu fazer, não para ter uma vida, mas manter o mínimo de conforto, né? Ter uma vida no mínimo com dignidade, né? Pagar um planinho de saúde e tal. Enfim, eu quero uma vida muito tranquila, eu quero me aposentar, quero morar em Jaguaruna. Essa casa aqui, quem sabe, a gente pode vender também, né? Ou esse dinheiro deixar guardado para capital, né? Enfim, cara, então essa é a hora de ainda fazer alguma coisa. Tá no meu radar, e assim que eu fizer um novo investimento aí, ou seja, um carro, um terreno, uma kitnet, uma sala comercial, eu compartilho com vocês. Tem um outro vídeo aqui também que eu quero compartilhar rapidinho. Esse aqui eu achei legal, ó, que é o... deixa eu ver se eu consigo mudar aqui a imagem a ser... A imagem... Eu tô com o Walter aqui ainda... Como é que eu compartilho isso aqui? Captura de janela, é isso? Vamos ver se eu consigo pegar esse aqui. Esse aqui. Exemplo de famosos que conquistaram alguma coisa. Eu não vou nem entrar nessa parte de milionário ou rico, eu acho que isso não é o propósito aqui. É de tu não definhar, é de tu não passar trabalho, é de tu não passar perrengue. E quem sabe tu ter uma vida financeira estável, né? Aqui vai dar exemplo de famosos... Talvez ficaram milionário aí depois, eu não vi o vídeo ainda depois dos 40. Mas a gente tem que fazer agora investimento que é em saúde, voltar, eu tenho que comer bem, eu tenho que tomar água, eu tenho que me exercitar, eu quero envelhecer legal, eu quero continuar brincando com o Heitor de bola, eu quero continuar ainda passeando, eu quero continuar ativo, entendeu? E cara, remédio, meu sogro tá praticamente acamado, cada exame que ele faz, cada remédio que ele toma é uma paulada, entendeu? Então... investir agora em saúde é muito mais barato do que depois investir em remédio, cara. Em remédio, investimento, né? Entre aspas, né? Porque gasta demais,
fica acamado, tem que ir para o hospital, tem que ficar internado, cada exame é uma paulada, mesmo com plano de saúde, é foda, tu não escapa de um bom dinheiro. Então hoje o nosso maior investimento é em saúde, cara, porque a hora que a gente cair para o remédio, e cair para cama, e cair para exame, e cair para operação, cirurgia, marca-passo, safena, catete, nossa senhora, tá, gente? Isso é um investimento, comecemos, quem ainda não chegou na minha idade, né, ou já chegou também, nunca é tarde, né, vamos tentar melhorar aí enquanto a gente ainda tem uma certa saúde, tá? Bora pro vídeo. Acha que o tempo não está a seu favor? É porque não conhece a vida de alguns famosos. Vou começar falando de Sam Walton, o fundador do Walmart. Depois de um monte de problemas na vida, ele abriu a primeira pequena loja com seu irmão em 1962, quando tinha 44 anos. Hoje, a empresa é a maior rede de supermercados do mundo. Outro exemplo fantástico é do maravilhoso autor de histórias em quadrinhos Stan Lee, que com 39 anos de idade, teve seu primeiro sucesso com o Quarteto Fantástico. E hoje, com mais de 90 anos de idade, ainda continua a encantar gerações e gerações, que lotam os cinemas mundo afora para ver seus personagens geniais, como Homem-Aranha e Homem de Ferro. E Stan, ainda para se divertir, aparece de surpresa em todos os filmes produzidos sobre os seus super-heróis. Lembre-se também do empresário Amador Aguiar, que tornou o Banco Bradesco gigante com 69 anos. E é bom lembrar também do Abraão Kaczynski, que aos 88 anos fez a fábrica de motos Kaczynski. E vale lembrar também do Ray Kroc, que fundou o McDonald's, uma das maiores cadeias de fast food, em 1954, quando tinha 52 anos. Depois de ver todos esses exemplos de vitórias na vida, lembrando que todos eles ficaram ricos, são pessoas de muito sucesso, a gente tem que entender que idade não é limite. Idade é um momento para você aproveitar a sua experiência de vida e seguir para frente. Então, escute o que o seu mentor de prosperidade diz. Nunca é tarde para começar. É verdade. Então é o seguinte, vamos voltar para cá. Ali pegou mais a parte de negócios, né? Que eu acho bacana também, se para muitos de vocês aí ainda querem ainda casca de baba, tô gravando a casca de baba, a gente fala, mas não adianta, tá? Oi. Opa, eu quero ficar sozinha no carro e o Totô tá lá. Tá, então deixa, eu já vou terminar, tá bom? Já vou lá, fala pro Totô que já vou lá, tá? O pai vai acabar aqui o vídeo, ó. Hoje é dia do professor, tô gravando segunda-feira mesmo de manhã, não tem aula. Se bem que a Isabela só estuda à tarde, né? E o Heitor vai ficar o dia todo em casa também. Então, é assim, quem sabe faz ao vivo, né? Até perdi meu raciocínio. Cara, então assim, ó, eu não quero, claro, não quero ser, vou criar uma escassez. Se eu tropeçar em algum negócio que explodir e der certo, beleza, ótimo. Então a minha busca hoje é uma renda passiva para eu envelhecer com uma renda, não me preocupar com dinheiro. Eu não quero, eu não busco ficar milionário, não. Eu procuro não me ter estresse com dinheiro depois dos 60, né? Essa que é a minha pegada. É claro que o 60 de hoje é muito diferente do 60 de 20, 30 anos atrás. É, a minha avó morreu com 63 anos, era uma senhorinha, parecia com 90 anos hoje. A minha mãe hoje é mais velha do que a minha avó tinha nessa idade, e a minha mãe faz academia 2, 3 vezes por semana, esse funcional, é ativíssima. Minha sogra também é um vigor só, com 50 e cacetada também. Então é claro que a gente hoje, claro, antigamente 40 anos, o cara já estava naquela, né? Hoje a gente tem mais problemas psicológicos do que realmente físico. Mas eu tô gordo, eu tô confegante, então eu tenho que investir em saúde para eu conseguir envelhecer bem. Então eu tenho duas buscas para minha vida agora, nesse momento, tá? Uma renda passiva, que eu consiga, como eu disse, receber uma renda e não passar perrengue por falta de dinheiro. Uma vida tranquila, que é isso que eu tô construindo. E a saúde, cara, eu busco saúde também. Não adianta daqui a pouco eu começar com médico, pressão alta, remédio, cabeceira da cama com uma pilha de remédio e volta e meia tem que ficar internado, tal, não. Eu preciso, a saúde é em primeiro lugar, inclusive. Porque sem saúde também eu não vou conseguir nem chegar onde eu quero chegar para conquistar tal renda passiva para o meu futuro. Então esse é hoje o que hoje tira meu sono é entre isso. Depois eu tenho saúde, cara, para ficar na praia de boa, caminhar, fazer meu churrasquinho no final de semana, cortar uma grama, ficar de boa com a minha esposa, jogar um dominó, acompanhar meus filhos crescer, acompanhar meus netos futuramente, primeiramente é a saúde, né? Sem saúde não vou a lugar nenhum também. E depois, claro, a renda, tem que andar junto, tá? Vou tentar me policiar, quero fazer um projetinho com vocês, uma vez por semana quero me pesar, mostrar como é que tá a minha evolução, que aí eu, pegando esse compromisso com vocês, quem sabe eu garre mais vergonha na cara, né? E eu consiga tocar em frente, não desistir, não largar. Ultimamente eu ando começando, eu largo muito bem, fico 2, 3 semanas, vejo algum resultado, aí por algum motivo eu vou lá, cago com alguma coisa e largo. Tá bom, gente? Me fala aí o que é que tu achou dos argumentos do Walter em relação aos 40 anos, é isso mesmo? Tu tens 40 anos, tá chegando, o que é que tu pensa dos 40 anos? O que é que tu pensa pro teu futuro? Qual é os teus maiores medos e anseios, né, tuas reflexões?
E comenta aqui embaixo também. Tá bom, gente? Desculpa a imagem. A imagem não é das melhores, esse OBS travando direto, mas deu para captar, sim, eu acredito, a informação, né, a mensagem. Não sou muito bom em React, sou meio desorganizado, não sou youtuber profissional. Eu trabalho, tenho o meu serviço, a minha van hoje está em aluguel. Ela vai lá para Itapema. Então, por isso que eu estou em casa nesse horário agora, trabalhando, fazendo meus vídeos, tá? Mas o meu primeiro, meu business, que bota realmente comida na mesa dos meus filhos, é o meu trabalho com frete, com transporte. E vai dando um tempinho, a gente grava aqui para vocês. Tá bom, gente? Vou ficando por aqui. Deixa um likezinho se tu curtiu o vídeo aí, inscreva-se no canal. Parceria sempre do André do Motoboy Relâmpago, Johnny Adesivo é o cara que faz tudo para mim em relação à arte que vocês vê, e o Jailson, meu contador, especialista em transporte, quer abrir uma transportadora, cara, do jeito certo, chama o Jailson, tá? E também o quer trabalhar com transporte, quer aprender, quer trabalhar como eu faço, eu tenho um grupo de WhatsApp que eu estou iniciando, que aqui lá já estou fechando o último, dá quem sabe tu já entra nesse novo agora e a gente conversa aí com bem pouquinho, a gente fica mais fácil, tá? Eu sempre converso, não é nada gravado. Me chama o Ab e nós responde, que aprender a trabalhar com transporte tem um valor, tá? Me chama no WhatsApp que tá lá no primeiro comentário fixado. Tá bom, gente? Vou ficando por aqui. Um forte abraço. Até o próximo vídeo e valeu!